Essa ideia de fazer um ateliê de cinema em Superoit, tá? Essa ideia nasceu, de facto, nasceu em Portugal. Em 77, o diretor do Instituto Francês do Porto, o Jacques Dartuis, convidou o Jean Rouge, um cinéaste francês. Então, o Jacques Dartuis convidou o Jean Rouge para mostrar os filmes dele no Instituto Francês do Porto. E, como o Jacques estava a acabar o prazo dele, não é, do trabalho do Instituto, ele já sabia que ele ia ser nomeado adito cultural em Maputo. Então, foi nesse momento que nasceu entre eles, o Jacques e o Jean Rouge, nasceu a ideia de fazer qualquer coisa sobre o cinema em Moçambique. Eu conheci o Jean Rouge na faculdade de Nanterre, em Paris, nos princípios dos anos 70, 71. O Jean Rouge tinha criado um curso de cinema chamado Cinema e Ciências Humanas, e foi realmente para mim uma descoberta. Eu gostava de cinema, mas eu descobri um certo tipo de cinema, porque as aulas do Jean Rouge eram uma coisa muito informal, não eram aulas assim, tipo acadêmicas. Eram aulas com projeções e discussões. Eu hoje dizia assim: aprende-se muito com os erros dos outros. E ele falava ele próprio da experiência dele, que ele aprendeu o cinema com os filmes dos outros.